Boas, pessoal, daqui ao MC e digo uma coisa: minha vida não era assim como era antes, muito tempo atrás, antes de ser MC. A minha vida era andar a jogar futebol, jogava futebol, depois deixei de andar no futebol, fui para a patinagem, e depois andei no hóquei. Mas depois, como perdi a minha mãe aos 7 anos, a minha vida piorou. O meu pai esteve contra mim, tudo o que eu fazia era errado para ele, mesmo que não fizesse nada era errado para ele, era tudo errado para ele. Mas pronto, a vida continuou. Depois eu fui para uma instituição, estive lá até aos 18, nos 18 fui para fora do país, mas com isso tudo a minha vida melhorou. Quando fui para fora, depois, quando eu vim para Portugal, dia 5 de maio, juntei-me com uma rapariga que não era nada para mim. Tipo, foi a mãe do meu filho, deu-me o meu filho e assim. Mas as coisas pioraram, porque não era assim. A vida não era para ser assim. Mas pronto, é como eu espero. É como eu espero as coisas. Eu simplesmente não era uma coisa que eu esperava que acontecesse. Depois tudo aconteceu ruim. Agora é só derrotas na minha vida, é só derrotas e abaixo. Depois sim, pensei em fazer um canal com jogos e músicas, para eu ser conhecido como MC. A partir daí tive esse sonho e vou batalhar para conseguir isso. E simplesmente não era isso que eu queria, percebe? Ir abaixo, como eu já estou a ir abaixo parga de vezes, e não é isso que eu quero. Simplesmente é uma coisa que eu queria há muito tempo, era fazer esse projeto de músicas e seguir a minha vida que eu gosto, que é estar a gravar vídeos e mostrar os vídeos que eu gosto de fazer, tipo jogos e música. Mas ninguém apoia isso, nem a minha família, nem ninguém apoia. Mas lá para a frente tudo vai melhorar, acredito, tenho fé nisso e vai ser fixe. Mas as coisas há de melhorar, eu sou forte, acredito muito em Deus, o Deus está comigo, está em todos nós, mas a minha vida foi essa. Não vou contar muito a minha história, muito a minha vida, nem nada, porque é mesmo assim. Minha vida não é para ser contada, é para ser vivida.